O fim de semana foi de imunização contra a Covid-19 lá em Araçatuba. Com o avanço rápido da doença, a Secretaria de Saúde abriu os postos para que todos os grupos pudessem se vacinar. Até aqueles que estavam com as doses atrasadas foram convocados. Mas um dado preocupa: a baixa procura das crianças pela vacina. Atenção, pais e responsáveis, olha só a vacina disponível aí, hein? Veja a reportagem. O sábado foi de imunização em Araçatuba. Logo cedo, pais e filhos prontos para tomar a vacina contra a Covid-19. Alguns, a dose de reforço. Já os pequenos, a tão esperada primeira dose. Foi o caso da Inês e da filha Esther, de 6 anos. A funcionária pública veio tomar a terceira dose e já trouxe a criança. Penso que é momento da gente aderir à vacinação, né? Porque nós adultos tomamos, né? A gente viu que não faz mal, que a gente tem a proteção. E vai ser uma proteção importante também para as crianças, principalmente agora no retorno às aulas. Hoje você veio fazer o que aqui no postinho? Tomar vacina. Por quê? Para ficar protegida. E você está ansiosa? Antes da vacina, teve até foto com funcionárias da UBS. E foi tudo rápido, não doeu. E ainda teve até medalha de presente. Agora a Esther só tem que tomar a segunda dose daqui a alguns dias. Mas o que preocupa a Secretaria de Saúde de Araçatuba é que quase uma semana depois do início da vacinação nas crianças, menos de 14% dessa população foi vacinada. Um índice considerado ainda muito baixo. E o cenário fica ainda mais incerto com o retorno das aulas na rede estadual de ensino a partir dessa quarta-feira. É importante saber que nosso município já tem essa nova variante, nós já contamos com ela circulando. Nós temos aí o nosso cenário de internação, pessoas internadas que do número, né, de óbitos, nós temos aí mais de 75%. De pessoas que não estavam com o calendário vacinal completo. Então é muito preocupante. E você vendo que ainda temos criança suspeita e confirmada internado, a preocupação aumenta e é muito sério. E a vacina é a única forma de garantir essa imunidade e essa tranquilidade para os pais. A variante Ômicron circula em Araçatuba e pode ser a responsável pela explosão de casos e de internações. Só em janeiro já foram registradas 15 mortes. 53 pessoas estão internadas, entre elas crianças. Lamentavelmente, nós estamos, enquanto Secretaria de Saúde, muito preocupados, porque existe muita falsas notícias sobre a vacina, existe aí fake news rodando, e os pais precisam buscar informações em sites oficiais, precisam olhar que desde o início da vacinação, foi a partir do início da vacinação que mudou o cenário, né, da Covid-19 no mundo. Quando a vacinação deu seu início, os casos começaram a diminuir, os óbitos começaram a diminuir. Então, o cenário de mudança desse quadro da epidemia só mudou após a vacinação. O dia D da vacinação contra a Covid-19 também será realizado no próximo sábado, dia 5 de fevereiro, das 8 da manhã às 5 da tarde. Já aproveito o momento ampliando para os pais e para os filhos, porque já vem os dois juntos, né? Já facilita, às vezes a família já vem, já toma a vacina e já fecha o esquema vacinal contra a Covid-19. A Secretaria de Saúde informou que quase 3 mil pessoas foram vacinadas no primeiro dia D, no sábado, em Araçatuba, entre adultos e crianças. Eu entendo, como pai, né, que sou, a gente quer proteger o nosso filho, né? A gente está aqui, a gente quer proteger o nosso filho, mas você tem que prestar muita atenção no que foi falado aí na reportagem, né, com relação às fake news, né, notícias falsas que chegam através das redes sociais, do WhatsApp, né, e podem vir 10 verdades sobre a vacina. Uma que é falsa, a pessoa acaba, né, focando naquela e muitas vezes não dando oportunidade da criança estar imunizada e proteger não só a criança, mas todos os familiares. Então, gente, ó, coloque na balança aí, né? Siga as orientações dos profissionais da área da saúde,
né? E saiba que imunizar é a melhor decisão que você tem nesse momento. Você como adulto e você como responsável de alguma criança. Então, ó, vacina, hein?